Salve, salve família, tranquilidade. Eu sou o Play. Hoje nós vamos estar jogando aqui, né? O Splatoonzinho, modo história, certo? No último vídeo aí terminamos de matar o boss, né? Do terceiro mundo. E agora vamos aqui então, né? Pro quarto mundo, certo? Quarta Vila Oculta da Tinta. Zoamos aqui o gatonete dos manos aqui, ó. Tá chuteado, tá sendo uma fumacinha. E tá apontando ali, né? A saída. Vamos lá. Vambora. Aí, ó, aqui era pra sair fora mesmo. Já era, quarto mundo, hein? As torres, hein? Quebrada, hein? Aqui na onde eu moro aqui tem umas torres perto. Vamos sair ativando tudo. Devia já ter feito isso no outro vídeo, né? Mas vambora. Ativa esse. Aqui uma fase. Deixa eu ir aqui. Vamos ver o que temos aqui. Bom, aqui não tem porra nenhuma, e aí? Que adiantou? Aqui tem. Acho que é só assim que dá pra chegar aqui. Beleza, vamos ali. Sair pintando tudo. Vamos ver se aqui embaixo tem mais alguma coisa. Aí aqui tem um. Ô, caralho. O esquema pra nós. Aí aqui no boss. Que nós cai aqui que tem outra fase. São seis, eu já achei três, né? Ali tem outro, né? Isso aqui vai levar nós aqui. Em cima já abri. Ixi, ali parece alguém de sniper, hein? O bagulho ali tá meio tenso. Vou cair aqui, ó. Ah, pô! Tem outra fase. Achei mais uma. Aí, parça, ó. Ali outro. Será que aqui pra baixo tem mais alguma coisa? Acho que não, né? Achei seis pontos já, beleza. Agora deixa eu ver, o começo do mundo é aqui. A primeira fase. Deve ser essa daqui, ó. Vambora. Abriu um território pra nós. E viu? Nossa, o cuzão tá de sniper. Não! Burro, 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 burro. Tá bom. Só pra acordar. Deixa aqui, dá pra subir? Dá, hein? Dá, hein? Pera, agora. Minha chance, hein?
Vou ter que me aproximar mais. Show, ficou 13. Toma! Bateu o sniper. Beleza, não acertei, mas serviu de distração. Boa. Tomar no cu, rapaz. Pra baixo não tem mais nada, vambora. Viu, hein? Essa cachorra. Se fodeu. Pintar bem aqui qualquer coisa. Tá, aqui eu tô na baixa. Tô trex. Olha. Pera aí, deixa eu dar uma pintada de assim, velho. Acho que ele ainda não tá me vendo. Ele já tá imaginando coisas. Fudeu, vou voltar. Nossa. E o papelote dessa tela, hein, mano? Opa, achei esconderijo ali, nossa. Foda-se. Porra, não achei papel, hein? Embaixo. Não. Será que tá ali? Bom, vamos lá, velho. Porra! Quase que eu me fudi, hein? Ali tem aqueles maledictinhos, mano. Olha aí, cuzão. Matei só na bomba, hein. E aí, mano, será que não tá por aqui essa porra, mano? As caixas ali. Apesar que ali já é o final, ó. Acho que não é lá, mano. Porra, hein, mano. Fudeu, não achei a porra do papel, mano. Subi aqui, pera aí. Tem nada aqui. Ali já é o peixe brilhando aqui, né? Fritinho, vambora. Que merda, hein, mano? Nossa! Mano, tem que ser muito liso. Boa, passei.
Ah, caralho, que é eu? Passei. Porra, não achei a desgrama do papel, mano. Aqui já é o final. Aqui eu acho que ele já não vai estar. Que merda, mano. Caralho. É, mano, por aqui não tá. Nossa, agora fodeu aqui, hein? Sendo visto, dá uma jogada aqui por cima assim. Melhor matar esse primeiro. É, não vai estar aqui mesmo não, eu não achei, deu merda. Se fudeu. Não achei, rapaziada. Vamos ter que voltar essa tela. Bom, ali naquela parte ali do meio não tá. Naquelas outras ali. Ixi, ela tá dando treta, hein? A gente um. Olá, tem alguém me ouvindo? Olá. Você está sendo ouvida? Ó, a gente um. Do novo Squidback Splatoon reportando. Agente 2 também reportando. Nós recebemos um pedido de socorro do capitão Crawfish. Você é o agente 3? Não se preocupe. Nós somos o seu novo time de suporte agora. Sim, nós estamos falando sobre o capitão. Bem, nós vamos tentar. Mas nós teremos que ir rápido. Ou o capitão vai virar um bom sushi. Agente 3, fechou. Beleza, vamos entrar nessa porra de novo. E vamos procurar essa porra melhor agora. Foda. Ah, ela agora já tá dominada essa porra. Então, mano, vamos dar uma olhada aqui. Que
aqui, baixo, morte certa. Esse aqui também não tem nada, dá uma olhada aqui. As frutinhas na árvore aí, que da hora. É, mano. Essa parte parece que é certeza que não temos nada mesmo. Vambora. Também acho que não vai ter porra nenhuma. Deixa eu ver se aparece alguma coisa ali. Não. Opa, tem uma aqui, moleque. Caralho, vai tomar no cu, mano. Aí, ó. Porra, mó bagulho simples, mano. Vou passar tudo pra essa merda. Prestar atenção, mano. Achamos, rapaz. Vambora. Caralho. Foda-se, você tem que tomar cuidado também, hein? Tá olhando pra lá, isso que tá mole. Não, melhor vir pra cá. Opa! Deixa eu ver pra que lado ele vai olhar agora, pra cá. Matei esse cuzão. Bomba nele. Bomba nele. Bomba nele. Bomba nele, já era. Pera aí, agora deixa eu ver um ângulo da hora pra eu driblar esse cuzão. Aqui, ó. Já era, falou, seus otários. Agora aqui a porra fica séria, hein. Não me viu. Passei. Passei, caralho. Será que tá ali? Ele já passa, mano. Tem que fazer alguma tática. Acho que vai ter que ser tipo assim, ó. Boa. Agora eu vou pegar meu bagulho aqui e agora nós podemos ir embora. É, aqui não pinta, vamos por aqui. Cara, esses caras me hostilizaram.
Pera. Já era, molecada, caralho. Fechou. Bom, esse vídeo ficou grandinho. Apresentamos aí o quarto mundo. E também passamos uma fase aí que demorou uma cota, né? Vamos ver. Esses dois consim de calamari contam com a vitória dos de Incópolis. A primeira é do primeiro ano dos jovens não sei o que do como que chama lá é bicho, esqueci o nome desse bagulho, mano. Eu até entendo o que quer dizer, mas trazer para as palavras pro português é foda. Competição, né? Conteste, né? Competição. São as suas remarcáveis vozes. Não sei o que deles estando na ovação de todos presentes, Andy. Catapultou eles aos holofotes, beleza. Tá falando das minazinhas lá, né? Da Mary Carey. A gente 1 e a gente 2, pelo que a gente tá entendendo até agora. Certo? Então, beleza, mano. Esse vídeo aqui ficou grandinho. É isso então, acompanha aí a playlist aí da série que tá rolando, né, do Splatoon modo história, completo, 100% aí. Pelo menos tudo que eu sei que dá pra fazer aí eu tô fazendo. Beleza, espero que vocês gostem. Deixe seu like, caso não seja inscrito, se inscreva. Compartilhe com os amigos e com as amigas, né. Os links pros grupos do Splatoon online tá aí na descrição. E a gente se vê nos próximos vídeos aí, galera, certo? Tamo junto e aquele abraço.